Está cada vez mais alto. Peço aos depósitos, mano. Estou-me a cagar, Henrique, não me interessa. Não, mano, não quero saber. Não, não quero ir FIFA. Acabou amanhã, pá! Olha, vai dormir, mano. E yeah, como é que é mandar uma pessoa ir dormir quando ela já está a dormir?